Fala meus amigos, beleza? Quando surge, bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E é isso mesmo que você leu no título, seja bem-vindo ao Palmeiras ou aonde quer que seja, Gabigol, porque é o que eu imagino que vai acontecer. Antes de mais nada, eu pensei aqui como trazer em tom de interpretação e informação. Interpretação, desde o ano passado eu já vinha falando que o Gabigol ia acabar por deixar o Flamengo. Até porque tudo indicava que o Flamengo não ia conseguir vender, que ele ia abrir a temporada como um coadjuvante. O Pedro, 11 jogos, 11 gols e também algumas notícias de bastidor que eu queria trocar uma ideia com vocês. Tempos atrás eu trouxe para vocês uma informação que o Luan vestiria a camisa do Palmeiras, o do São Paulo. Acabou não acontecendo, São Paulo renovou, só que não usou o Luan. O Luan foi parar no Vitória. Só que o Luan é um jogador muito mais barato que o Gabigol. Não acho que não vale muito a pena o Flamengo pagar o que o Gabigol está pedindo, só para o Gabigol não vestir a camisa de outro clube e continuar um clima que não é dos melhores. Vamos ser sinceros? Daqui a pouco eu falo da questão da informação, mas vamos aos fatos aqui, tá? Esse aqui é o vídeo do Mengão, o melhor, junto em colaboração com o Paparazzo Rubro Negro, vídeo que transcende do ponto de vista de alcance, curtidas e principalmente, tá? Como os flamenguistas estão falando sobre o Gabigol. Claro que tem corintiano sonhando que o Gabigol vai jogar lá, só se o Gabigol quisesse ser mais um a não receber salário e tudo mais, aí o Gabigol pode ir pro Corinthians, tá? Agora, boa parte aqui da torcida do Flamengo falando sobre a postura do Gabigol. Vamos analisar a postura dele, se é algo muito assim a se questionar? E aí, se você quiser ver o vídeo inteiro, né? Ou ver o comentário que o pessoal colocou na página, tá? Tem gente falando que o Gabigol está eternizado igual o Zico. Se a fase atual não é favorável, mas sabemos que já deu muitas vitórias ao Flamengo. E muito torcedor do Flamengo falando, ó, marra, etc. Isso por quê? O que que se diz aqui no, na publicação para vocês entenderem? O Gabigol estava deixando o Maracanã. Até aí, ok. Mas veja como ele reagiu ali ao que tudo indica, o segundo gol, tá? O segundo gol do Flamengo. A interpretação é livre, eu deixo para vocês. Se liga. Que gol? Aí, gato, tá melhor? Gol de quem? Nossa. Hã? Nossa. Quem fez? Tá melhor, gato? Gato. E aí, Gabi, mais uma vitória hoje, hein? Gol? Você vê aqui que ele pergunta de quem foi o gol, aí o acredito que seja o dono da página aqui, né, o Pedro Lopes, o Gabigol fala nosso, né, ele fala nosso, o Gabigol tem uma reação, vou deixar no mudo aqui, ó, tá, uma reação meio que ok, o gol nosso, também não vai sair ali comemorando, né, penso eu. Agora, rapaziada, o que tá acontecendo é o seguinte, vamos pegar aqui também uma fala do Tite sobre o Zico, e depois a gente coloca a questão de informação. Eu vou preservar a fonte, mas eu vou falar o que eu sei e até o que eu acho também, não é só o que eu sei não. Tem esse vídeo aqui do Tite que ele fala sobre o Zico, tá? E veja só o final do que o Tite fala aqui, ó. Eu não vou colocar o vídeo inteiro, é mais um vídeo aí que você também encontra lá na página do Paparazzo. Olha só, esse vídeo aqui, ó, que tá na minha mão. Veja só. E um outro jogador e Matheus, eu digo, pai, como é que eu vou falar para que ídolo é diferente de craque? Craque é que dentro do campo resolve. Ídolo é aquele que transcende. Ele dentro do campo resolve e as suas ações fora do campo, elas são exemplares em termos educacionais. Cara, eu vou falar o que eu acho a respeito aqui. Ele não cita o Gabigol, tá? Mas o Tite, ele tem algumas coisas parecidas com o que a gente vê do Abel Ferreira, tá? O Gabigol caberia no Palmeiras? Não sei. Eu sei que ele é um atacante, canhoto, que conhece o futebol brasileiro e que ainda, de certa forma, não se encaixa com aquele perfil que vai aposentar amanhã. Existem ingredientes ali para pensar nele no Palmeiras. Então, guarda essa informação. Pensa numa situação nacional. Quem pode contratar o Gabigol? O Corinthians pode até querer. Mas será que o Corinthians tem condição de bancar salário e aquisição do Gabigol? Eu acho que não.
o Gabigol teria que abrir muito mão de valores para jogar lá. O São Paulo acabou de contratar um atacante, já tem o Pedro, já tem, desculpa, o Luciano e o Calleri. E aí? O Flamengo está utilizando o Pedro. Como tirar o Pedro de titular hoje, com a fase que o Pedro vive? Impossível. E o Gabigol não é um jogador, penso eu, que vai aceitar banco de reservas. Quando o contrário aconteceu, o Pedro aceitou o banco de reservas. Agora, resta saber se o Gabigol vai aceitar ficar essa temporada inteira no banco e aceitar as condições do Flamengo para a renovação. Então, vamos lá. O que vai acontecer no Palmeiras esse ano e o que a Leila precisa para um grande trunfo com a torcida? Um impacto. E essa contratação é muito fora do padrão para o Palmeiras? Não. O Palmeiras fez uma aquisição do Lucas Lima que acabou saindo mais caro do que sairia essa contratação do Gabigol. Então é totalmente possível pensar no Gabigol vestindo a camisa do Palmeiras e olhando para o cenário nacional, o Botafogo pode fazer uma loucura e contratar, porque grana tem. O Vasco pode fazer uma loucura e contratar, mas não tem grana. Pelo menos foi o que disseram aí o Alexandre Matos. Mas pode pintar uma loucura. Até porque impactaria também a questão de rivalidade. Por que eu peço para vocês darem uma passada aqui, tá? Porque existem muitos comentários de flamenguista hoje que o time vai muito bem além do Gabigol, tá? Vai muito bem além do Gabigol, entendeu? Ó, acho que tá na hora de dizer tchau. Tem muito comentário, vale a pena vocês passarem lá, ó. Por isso que eu não gosto dele. Tem uma galera que é flamenguista falando que não gosta do Gabigol. Dadas as proporções, tirando a parte técnica, é um pouco do debate do palmeirense com o Rony. Tem uma parte que considera o Rony até um ídolo e uma outra parte que acha que o Rony não serve nem para vestir a camisa do Palmeiras. Então, conversando com pessoas próximas ali, eu não vou falar quem é para não fechar as portas, eu tenho duas pessoas próximas da Leila, duas. Uma delas falou que não tem absolutamente nada e a outra falou que passa pela cabeça sim uma contratação de impacto, porque a oposição vai vir forte, não ao ponto, no meu ponto de vista, de ganhar da Leila Pereira, mas a gente sabe como que reflete uma contratação dessa com a torcida. E veja bem, muito longe de mim achar que o Gabigol chega no Palmeiras com o apoio também do torcedor unânime. Agora, a gente pode pesquisar aqui uma pesquisa bem besta, assim, de Gabigol e Abel. É diferente do tratamento que o Abel Ferreira teve com o Calleri. Você tem momentos ali do Abel com o Gabigol e você tem momentos do Abel com a Leila, você vai achar algumas fotos ali do Gabigol trocando ali ideia com o Abel e com a Leila. Né? Então isso aqui não é coisa que eu estou inventando não, cara. Isso aqui não é coisa que eu estou inventando, tá? E quando você olha por que o Gabigol emperrou a contratação dele, a renovação com o Flamengo, é muito parecido com o caso do Dudu. Só que o Dudu ele não pediu um caminhão de dinheiro para permanecer. E por que o Gabigol pede isso? Porque ele entende que ele foi muito relevante nos últimos anos para o Flamengo, em mídia, em títulos e etc. Ele veio da Europa, não retornou para a Europa, ficou no Flamengo e imagina que ele pode fechar um último contrato muito bom com o Flamengo. Então, não jogando, o Gabigol não vai atingir e o Flamengo não vai pôr ele para jogar também, porque o Flamengo vai querer que ele não chegue nesse preço absurdo para ele poder, então, renovar com o Flamengo. A única saída, inclusive eu vi o debate da Jovem Pan, era o Flamengo vender o Gabigol. Mas e aí, quem é que vai rasgar dinheiro para comprar o Gabigol hoje entre 50 a 100 milhões de reais, sendo que ele pode assinar gratuitamente com qualquer equipe no meio do ano? Então eu estou trazendo esse vídeo para cá porque sim, há a possibilidade e ele se encaixa no atacante conhecedor do futebol brasileiro e experiente. Ele é canhoto e seria o substituto para o Endrick, porque ele pode atuar na mesma faixa de campo que o Endrick e seria uma contratação para a Leila, que a Leila ia ficar bem com todo mundo. Ela ia ficar bem com a galera dela, ela ia ficar bem com a oposição. Aliás, a oposição ia ficar mal demais com isso. E, principalmente, ela ia ter muita tranquilidade visando uma grande novidade para o Mundial de Clubes. Vamos esperar para ver. Pode ser mais uma. Caso do Luan, tinha verdade. O Luan, o São Paulo só renovou para ele não fechar com o Palmeiras. E de lá, da renovação para frente, o São Paulo quase não utilizou o Luan. Se tem problema físico, se não tem, aí é outra questão. Mas o São Paulo fez isso só para o Luan não sair, talvez, para o Palmeiras ou para outra equipe.
Agora resta saber se o Flamengo vai fazer a mesma coisa. Se ele vai pagar o que o Gabigol pede só para não ver o Gabigol jogando em qualquer outra equipe, mesmo que não seja o Palmeiras. Queria saber a sua opinião. No meu ponto de vista, bem-vindo ao Palmeiras aí, Gabigol. Eu acho que o Palmeiras, sim, em torno do que eu conversei e também já da minha interpretação desde o ano passado, eu acho que o Gabigol será procurado pelo Palmeiras, sim, pela Leila Pereira. Meu ponto de vista. Tá bom? Conto com a sua opinião, com a participação de vocês. Deixa aqui embaixo nos comentários. Procurei uma galera do Flamengo, tá? E eles preferiram não falar, falando influenciador, porque o assunto Gabigol é muito desgastante. É mais ou menos igual ao do Rony. Quem é pró-Gabigol, tem uma galera que é contra. Quem é contra Gabigol, tem uma galera que é pró. E aí eu não consegui ter uma opinião, pelo menos nesse momento, de um influenciador do Flamengo que acha do Gabigol, para vocês terem uma noção de quanto que essa parada meio que mexeu ali, mexe com o torcedor flamenguista entre Gabigol ficar ou não. Você pode ver que aqui nos comentários do vídeo vai ter muita gente defendendo o Gabigol, mas deve ter muito flamenguista também que fala que o Flamengo funciona sem o Gabigol. O Gabigol no Palmeiras faria o Palmeiras funcionar de uma forma diferente, tá bom? Essa é a minha opinião. Se inscreva no canal, ative o sininho, deixa aqui embaixo seus comentários. Um abraço, até a próxima e valeu!